O primeiro critério é o quê? Para ser chamada hípnica, tá? Ela vai acontecer durante o sono e vai acordar o meu paciente. É a característica número 1 para diagnosticar. Dura mais do que 10 dias por mês, maior ou igual a 10, tá? E geralmente mais do que 3 meses que o meu paciente vai ter essa dor do despertar. Que mais? Geralmente ela dura mais ou igual, né, a 15 minutos, como eu falei para vocês, até mais ou menos ali 4 horas de duração. O paciente acordou e aí dói, de 15 a mais ou menos 4 horas de duração. Depende muito do fenótipo, do perfil do meu paciente. E a quarta característica relata o quê? Que nesse paciente não há alterações autonômicas. Quais são elas? Lacrimejamento, rinorreia, eritema ocular, conjuntivite ocular, ptose, quebra de pálpebra, rubor, sudorese. Então não há fenômenos autonômicos aqui nessa paciente com a cefaleia do tipo hípnica.